Como é que é, meus amigos? Aqui com vocês é Ruben Alves. Bem, sejam todos muito bem-vindos ao novo episódio de Assassin's Creed 2. Desse lado, espero que esteja tudo bem com vocês em casa. Espero que esteja tudo bem com a vossa família e com os vossos amigos. Já sabem como é arrebentar com o like, subscrever o canal se não são subscritos, partilhar o canal com a vossa família e amigos. Vamos então dar início aqui a um novo episódio de Assassin's Creed 2. Vindo, meus amigos, let's go, guys! Bora lá! Vamos então arrebentar com isto ao mais alto nível. Oh yes, tal e qual, bora lá! No episódio passado tivemos nada mais nada menos do que o quê? Tivemos os ladrões traidores e limínios, e tivemos nada mais nada menos do que macaco vê, macaco faz. Agora já temos uma nova escalada, já escalamos de duas maneiras, somos os maiores do nosso bairro. Agora sim, não há torre que nos resista. Bem, meus amigos, bora lá, vamos então ver o que é que será passar neste episódio. Temos mais uma missão para fazer, por isso, bora lá. Let's go, guys, bora. Sim! Ficámos aqui no episódio passado para fazer esta missão. Ben trovato, Ugo. What's the trouble? You and Rosa managed to escape from Seta, but the others were not so lucky. Emilio's captured them and now they await execution. Do you know where they're being held? I know they're still in the district, but beyond that, no. You'll have to look for them. I'll have your brothers back here in no time. Não sei se vai ser assim tão fácil a fuga. Liberta os ladrões capturados por Emilio. Ora bem, temos 3 pontos, né? Exatamente. 3 pontos na cidade para ir investigar. Vamos já aqui a este. Listen to them squeal. Pathetic. It's no wonder their master hides. Where is Emilio? I'd like to be rid of this trash. Go, go! Get him! Don't lose him again! No! Get on his one side! Calma lá, que isto vai ter que ser resolvido assim. Sim, velho. Flank him and keep it simple. Bora! Salta fora! 4 aliados, 1 vivo necessário. Guard!
Ah, ok, os gajos também vêm. Nice. Nice. Então olha, vamos já aqui. Não, vamos já lá direto ao destino. Get down or I'll throw you. He's here! Say your prayers, Krimi! He's got no one! Fiquem mas é sossegado. Como vocês, pá, não sabem estar sossegados. Bora, velhos, tanto tempo! All right, this way. Ah, nós vamos ter que os entregar. Tá bem, tá bem. E agora, onde é que temos aqui o cartaz? Nesta parede, não é? Está ali. Agora onde é que está o outro cartaz? Não, velho, vai para o chão. Está ali. Ah, maluco. Está feito. Isto é o alfaiate. Olha algibeiras. Algibeira média de remédio. Algibeira grande. Melhoria do cinto das facas. Frasco médio de veneno. E melhoria do cinto de facas. Vamos para a algibeira grande. Acho que agora deve dar para meter mais remédios, né? Melhoria do cinto. Mas para que é que existem duas melhorias de cinto? Ah, esta é a borla. Este é a borla. Ah, dá para ter roupas no. Olha, traz bónus. Está mesmo top o chaval. O chaval está mesmo lindo, mano. Está mesmo lindo, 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 lindo. Se only Messer Giraldi could see this. Bem, bora. O que é que a gente vai fazer? Vamos para aqui. Temos aqui. Está feito? Fogo, tinha que faltar um bocado. Epa.
Com a sorte que um gajo tem, pá. Bora, upa! Upa! Ah, caladinho! Já vi. Já não somos procurados. Bora, podemos ir a pé. Peraí. Bora que aqueles estão a dormir. Andiamo. Bora! Estamos a chegar a isto mesmo. Está quase. Bora. Anda lá, velho. Sobe isso. Para de ser parvo. Espera aí, que tu estás armado em paro. Follow my lead. Onde é que é para coisa? Isso é que eu gostava de saber, realmente. Ah, esquece, isto é outra coisa. Nós temos. É um tabu. Nós temos é que vir para aqui. Esqueçam isso.
Barbarian. Mas quem é que é Barbarian? What an athlete. He's gone back. Hey! What kind of trash? Bora, bora, bora! Did you mind some making of a metal like Saturn? Quite a horrible one. Vengeance in the night. One. Bora que tem que ser lá em cima, né? Ya. Bora, malucos! Tanto tempo! Bora que falta ir lá buscar mais um. Então. Segue-me. Pronto, estão livres. Estarem livres. Bem, nós vamos buscar a página do Códice primeiro e depois vamos fazer aquilo. Não, boi! Ui, isto vai ser bonito. Calma, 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 calma. I'm not involved. Oh, no. Bora, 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 limpa, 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 limpa. Esse também podes limpar já. Isto é uma grande cegada, amigos. Sacode. Vem embora, decodificar 4 páginas do Códice. Going to be sick. Must have had it coming, I suppose. Já está aqui tudo aberto. The markets belong to the people. Emilio says he seeks unity, but all he really wants is control. Your crimes cannot continue. The people won't allow it. The markets belong to the people. Emilio says he seeks unity, but all he really wants is control. Your crimes cannot continue. The people won't allow it. Vai-te, mas encher de moscas. Aí é com caraço, chumbo. Bora, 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 bora. Comecem, mas é já a subir.
Stay close. Vá, fica, mas é caladinho. Ah, oh, não! Caburros, pá. Ah, ignorantes de um raio. Bora, velhos. You're not allowed up here. Leave. Get down now. Estás, mas é calado. Porque eu já estou farto de ouvir, pá. A ti e aos teus amigos, pá. Estás-me a entender, ok? On me. I'm impressed. I didn't expect you to succeed so quickly. I aim to please. I'll let Antonio know about our progress. Come find me later. I've got another job for you. What sort of job? Meet me near the docks and I'll explain. Molto bene. Nice, está feito. Fuga do fogareiro. Vamos ter mais um trabalho ali para o pequeno. Get down now. Get down. Eccolo. No, you don't. Get down? Mas quem é que get down daqui, hã? Isto pensas que estás a falar com quem? Oh, get down. Uma comichão na garganta, pá. Olha, está ali outro. O problema é que eles reconhecem-nos. This hero's luck will hold me prey, and when he plays his cards, é he'll root out all evil. É a primeira vez que eu também vejo um assassino a tirar merdas das paredes. Cartazes e coisas. Deve ser por causa da altura das eleições, só pode. Não é os arautos que a gente tem que limpar. Os arautos falam muito. A cena é essa. Os arautos falam bué. Mas o nosso stress não é os arautos. É os oficiais. Que a gente agora não... Está aqui. Eu acho que este é que a gente tem que limpar. Mas pronto. Bora, vamos até ali àquela missão e seguir o nosso caminho. All who need aid are welcome here. The quality of our speaking. You. Aha! Where do you think you're going? Why are you up here? Leave. Oh, velho, tu vais ter o mesmo destino dos outros. Vai-me entender. E tu vais pelo mesmo caminho. Epá, que eu estou farto de vocês, velho. Estão-me a entender. Who taught you to move like that? Ao pé das docas, mas onde é que o chaval está?
Ah, tá aqui. E aí, ele ali, né? Yeah, tá aqui o bacana. Who taught you to move like that? Bem, meus amigos, vamos ficar por aqui neste episódio. Já sabem, arrebentar com o like, subscrever o canal se não são subscritos, partilhar o canal com a vossa família e amigos. Vamos ver no próximo episódio de Assassins o que é que este bacana quer, né? Já salvámos lá os amiguinhos todos do gajo. E agora vamos ver o que é que ele precisa de mais de nós. Não sabemos, mas vamos ficar a saber amanhã às 12. Mas não se esqueçam, logo às 18, Far Cry 6, ok? Passem por lá. Daqui com vocês foi Ruben Alves Beca, muito obrigado a todos que estão aí diariamente, aos novos e aos mais antigos, muito obrigado. Daqui com vocês, Ruben Alves Beca, até a próxima, não, até já. Fui! Obrigado!